Alô, alô, galera, tá na hora de mais um Namastê Responde. Namastê! Namastê! Responde! E a gente agora vai falar sobre o preparado do gengibre. Atenção, como fazer? Dois pontos. Relativamente 3 colheres de sopa de suco sumo do gengibre. Ok? 3 colheres de sopa do sumo do gengibre. Mais o quê? Igual de 3 colheres de sopa do sumo do limão. Ok? Não precisa ser exatamente isso. Como a gente já viu, vai depender muito do qual é a qualidade do ácido do limão. É só para ter uma ideia geral, ok? 5 colheres de chá. 5 colheres de chá de açúcar mascavo. E uma colher de chá de sal marinho. Então, de novo, namastê, responde. Então, a gente no preparado de gengibre, a gente faz 3 colheres de sopa de sumo de gengibre, 3 colheres de sopa de sumo de limão. Isso tudo espremido na hora, ok? 5 colheres de chá de açúcar mascavo e uma colher de chá de sal. De preferência sal rosa, sal de rocha, tá? Quais são as indicações para isso? Principalmente para melhorar a digestão. Para você melhorar a digestão, você deve tomar isso várias vezes ao dia e de preferência de estômago vazio. Sempre início da refeição ou sempre que teu estômago estiver vazio, você pode tomar. Ok? Se você tiver muito nauseado, você pode puxar um pouco mais para o gengibre, porque o gengibre vai ter um efeito melhor na náusea, como a gente falou antes. E você pode tomar isso e logo depois tomar um gole de água morna também, tá? Quando você estiver sentindo náusea, principalmente no início do dia, quando ou no final da refeição, eventualmente você vai estar sentindo assim. Febre, diarreia e ou vômito. O gengibre ele tem efeito adstringente de secar o fluxo, como a gente já conversou, essa é uma propriedade do traça adstringente. E você tem que ficar tomando isso repetidamente em pequenas quantidades, frequentemente, a cada 15 e 20 minutos, ok? Gripes e resfriados, uma colher de chá por hora, tá? Então, esse preparado de gengibre ele tem uma relação muito importante no aspecto do gripes e resfriados. É um ótimo antiviral, muito simples de ser feito em casa e ele não deve ser feito em quantidades imensas para depois você ficar deixando na geladeira. É sempre bom, quando a gente está trabalhando com a Ayurveda, a gente trabalhar com o conceito de prana, ou seja, trabalhar com o conceito de inteligência vital fundamental, ok? Bom, aí alguém passa aí, por gentileza, o gengibre ralado, por favor. Então, como é que a gente vai extrair o sumo do gengibre? Isso é uma questão importante. Tá aqui ele ralado, tá? Pega um ralador desses bem grosso mesmo e rala o gengibre para a gente ter ele nesse formato ralado. Aí, sabe aquele espremedor de alho que você pega e põe ele ali? Uma das formas de você usar para, digamos assim, tirar esse sumo é com um espremedor de alho. Outra forma é na mão, tá? Se você quiser espremer na mão mesmo, não tem problema, vai funcionar. Só deixa eu mostrar. Um copinho também vai ser bom. Só que olha só, no geral, esse tipo de espremedor de alho aqui, ele quando você fizer ele para funcionar, ele vai espremer um pouco, mas você vai ter que ficar meio que fazendo força assim. Aí é melhor você pegar o teu dedo mesmo e espremer. Certo? Eu quando tava fazendo isso outro dia, eu falei, pô, eu vou pegar e vou espremer com a minha mão mesmo. Se você quiser espremer com a tua mão mesmo, não tem problema, certo? Então você coloca ele em cima do lugar para espremer e você aperta. Aí você vai ver aqui, vamos ver se tá saindo. Ok? Bom, ó. Enquanto isso, os gatinhos estão subindo lugares indevidos.
Essa é uma forma relativamente fácil de você espremer o gengibre e você ter o sumo dele. Ok? Só que uma coisa que eu quero mostrar é: quando você for terminar de espremer aqui, no final ainda dá para você espremer ele um pouco na tua mão, tá? É, aqui teve um gengibre médio que ralou para fazer esse preparo daqui. Como o objetivo daqui não é ser um MasterChef nesse momento, é só, digamos, mostrar às pessoas que dá para espremer. Depois a gente termina de espremer isso e faz naquelas proporções, tá? Mas no geral, se você tentar espremer ele sem ralar, não vai funcionar, tá? Dá para tirar ainda um pouco do sumo você espremendo na tua mão, ok? Depois que você espremer isso e você deixar ele parado, ele vai cristalizar uma parte no fundo, porque é a parte mais adstringente. Vocês lembram que o adstringente tem terra lá na Constituição, certo? Então, essa parte, sempre que você for usar, vale a pena você dar uma mexida no preparado de gengibre. E se você quiser, você pode botar num dosador daqueles que tem pipeta, tipo Sorine. Não sei se o Sorine hoje em dia ainda é assim, mas aqui tá um pouco do sumo do gengibre, certo? Isso daqui é extremamente potente para ativar o metabolismo. Se você de manhã quiser pegar isso e depois lá só tomar um golão e sair para fazer atividade física, eis o termogênico hardcore. Você pode tomar isso com um pouco de mel também, etc. Só toma cuidado com o pita para ele não ficar louco querendo matar alguém, ok? Não vou aqui ficar espremendo todo o. A gente vai poder fazer isso daqui, vai fazer parte da nossa vivência. Aí o limão. Passa ali o limão, por favor. A princípio, eu tô aqui numa quantidade, ó. Eu vou meio que botar a mesma quantidade de limão. Opa! Devagar é sempre para não voar mais no óculos do que já voou. E dá para ver mais facilmente quando mistura com limão que vai sedimentando uma coisa meio uma borra no fundo do gengibre, que é a parte adstringente dele, ok? Então eu botei mais ou menos uma proporção 1 para 1 aqui. Tô dando uma chacoalhada, tá? Esse limão galego não é um limão tão ácido, seria um limão melhor para fazer pro pita, ok? Bom, aí açúcar, certo? Você dá uma olhada na proporção. É claro que o Ayurveda ele tem um certo olhômetro, mas se você quiser seguir em casa a proporção certinha, muito obrigado. Você pode seguir. Vou botar aqui uma quantidade de açúcar. Ele já está ficando mais denso, certo? E vou botar uma pitada de sal. E aí a gente vai poder experimentar esse preparado de gengibre fresquinho do Namaste Responde, tá? A gente pode botar um pouquinho na mão ou, eventualmente, se cada um quiser pegar uma colherzinha, pode ser. E a gente está aqui com o nosso preparado de gengibre. Como a gente está chegando na hora do almoço, isso vai ser muito bom para estimular a nossa fome e para digerir toxinas. Isso daqui é uma coisa que você pode usar num programa de desintoxicação também. Então, a moda indiana, quem quiser fazer, fica à vontade. Vamos ver como é que ficou. Ficou bom. E temos o nosso preparado de gengibre ao vivo, no nosso. Namastê! Responde, certo? Então, pessoal, isso é um remédio caseiro muito bom para você facilmente produzir na tua casa. Para cafa, para acordar o corpo, é melhor tomar o gengibre com mel. Limão não é uma coisa muito bom para tomar nessa quantidade de 1 para 1 aí para cafa. Esse preparado de gengibre é relativamente bom pro vata, assim, de uma maneira maior, tá?
O pita, eventualmente poderia fazer esse preparado de gengibre até com lima da Pérsia, uma coisa mais amarga, que não vai agravar tanto o pita. Preparado de gengibre, o pita tem que tomar com mais habilidade, certo? Então a gente aqui fez o nosso Namastê Responde ao vivo do nosso curso de raças e a ideia é a gente ver como é que esse sabor picante está agindo. Aí depois você sente o efeito do adstringente puxando um pouco de água do teu sistema e tal. Como é que o ácido aqui tem um monte de raças acontecendo ao mesmo tempo. E foi por isso que eu escolhi esse tema do Namastê Responde de hoje para ter a ver com a dinâmica do curso que a gente está fazendo. Certo, pessoal? Bom, então, mais informações, Thiago Namastê, página do Facebook e perfil. Acompanhe nossas transmissões por lá. Namastê!